desrespeito aos protocolos de segurança. E tinha gente participando, né, de eventos, festas. Uma delas, inclusive, essa aí que você disse, Silvia, com muita gente. Mais de 100 pessoas, inclusive 39 menores de idade. A Romu, que faz parte da GCM, que é a Ronda Ostensiva Municipal, está auxiliando aí nos trabalhos de fiscalização e fiscalizou alguns eventos, dentre eles esse que aconteceu ali na GO 080, às margens da GO 080. Está aqui comigo o pessoal da Romu, que vai dar mais detalhes de como tudo aconteceu. O que, vocês encontraram quando chegaram lá? Boa tarde, Jonas. Boa tarde a todos que nos assistem. Nós estávamos trabalhando ontem aí. Recebemos um chamado, um pedido de apoio que, numa linguagem popular, o pau estava quebrando na região ali da GO 080, próximo ao Pompeia. As equipes das regionais foram recebidas ali com hostilidade. O pessoal está errado e quer ter razão. Desloquei 3 equipes de Romu e fomos até o local, inclusive eu estava pessoalmente. Uma bagunça, 39 menores no meio aí de 149 pessoas, 9 crianças aí de 7 anos abaixo. Os pais têm um pingo de responsabilidade, uma algazarra de som automotivo, cachaça, às margens do Ribeirão João Leite. Então não bastasse só a questão da pandemia, do decreto, ainda tinha questão ambiental. Várias pessoas sem máscaras, muitas pessoas já totalmente embriagadas, dando trabalho. Foram ali recebidas as equipes da Guarda Civil Metropolitana com hostilidade, como eu disse. Nós chegamos para dar apoio, acabamos com a bagunça. Essas pessoas foram dispersadas. As pessoas perguntam muito se foram presas. Às vezes é melhor você acabar com a festa e mandar embora do que você levar 150 pessoas para a central de flagrantes. Nós temos aí vários carros de policiais, civis, penais, militares, guardas civis metropolitanos. O nosso comandante operacional, o Vieira, faleceu de Covid. Ele estava na frente dessas operações. Então, às vezes, a gente evita de levar. Faz o alto lá, multa, dispersa, apreende os veículos que tem que apreender e manda o pessoal para casa. Porque essa farra toda durante o dia? Durante o dia. Era 5h30 da tarde, estava quase escurecendo. Então, já era uma coisa que vinha incomodando durante o dia. E foi até quase começo da noite. Nós atendemos ontem várias demandas, Jardim América, Caiçara, Vila Pedroso, várias questões de denúncia. Não estamos dando conta de atender todas, na verdade, mas o pessoal tem levado a brincadeira. Nós estamos no momento de flexibilização do decreto, mas se continuar desse jeito, a gente não vai ter muito tempo aí para começar a fechar de novo por conta desses responsáveis. E aí, o que aconteceu? Carros apreendidos, multas? Foi aplicada aí multas na questão da máscara, na questão da poluição sonora. Vai ser encaminhado também para a Delegacia do Meio Ambiente pela questão do João Leite, da bagunça que estava aprontando lá, não respeitando a área, as margens do rio. As pessoas que estavam com máscara foram liberadas e orientadas, veículos que estavam em situação normal também liberados. Esperamos aí que não aconteça de novo.